E a gente sabe que a memória ela tem potencialidade de contribuir para o desenvolvimento corporativo, inclusive com conteúdos de inovação, desenvolvimento da empresa. E às vezes a gente tem que reforçar isso diversas vezes. Então a premiação mostra para a gente que, né, isso tem um lugar dentro da administração das empresas, desenvolvimento das empresas e que é importante.